televisão da Toshiba, é a 40L2600, ela tá com a tela invertida, né? Eu vou estar ligando ela aqui agora para vocês estarem vendo. Ó, ela tá com a tela normal aqui, porém, ó, vocês podem ver bem aqui, ó, que a minha televisão aqui ela tá de cabeça para baixo, entendeu? Por isso que ela está com a tela normal, assim, né? Do ponto de vista de quem vê, certo? É, agora eu vou estar ensinando aqui vocês a como desinverter, certo? Nós vamos lá, vamos apertar em menu, vamos vir em imagem, vamos vir em contraste. Quando colocarmos em contraste, nós digitamos 1950. Aqui, 1950. Certo? Vamos entrar no menu. Aí nós vemos aqui em Service Menu, aí Project ID. Aqui, ó, você está vendo que está 108? Nós colocamos para 67. Daquela numeração inicial, colocamos em 67, certo? Minha televisão é uma televisão de 40, né, polegadas, certo? Damos o OK. Damos o OK e agora desligamos a televisão. Certo? Agora vamos ligar ela novamente. Ligando ela, e quando ela ligar agora, ela já vai ligar de cabeça para baixo, porque minha televisão tá de cabeça para baixo, né? Só que quando eu desinverter minha televisão agora, a imagem vai estar normal, certo? Vocês podem ver, ó, como está de cabeça para baixo. Ainda agora não tava, porque minha televisão tá de cabeça para baixo. Entendeu? Certo? Agora eu vou desinverter minha televisão, botar ela normal, vocês vão ver a imagem normal. Então tá aí, galera. Olha aí, ó. Agora vocês podem ver, ó, minha televisão está normal, não está de cabeça para baixo, certo? E agora a tela tá 100%, a tela não tá mais invertido. Beleza? Então é isso aí, galera, para ajudar vocês aí, não esquece de comentar aí qualquer dúvida, curtir, ativa o sininho para estar ajudando a gente aí no canal. Valeu, galera, e até a próxima.